Sim. Então fala. Oi, amigo. De novo. Oi, amigo autoentusiasta. Juvenal Jorge, Paulo Keller aqui do lado. Estamos num Honda Accord EX V6. E nós vamos mostrar para vocês hoje como que é esse sedã familiar com a pegada esportiva. Pegada ou tendência esportiva. É, quem é entusiasta sabe o que você está falando, né? É, quando você acelera, você sabe que ele tem uma veia esportiva, um viés, pegada, veia, é isso. Acompanhe o vídeo. Vamos lá? Vou mandar. Honda Accord V6, modelo EX, agora a única versão trazida pela Honda do Brasil. Não tem mais o 4 cilindros. Esse carro foi apresentado no final de 2015. Tem a matéria do Bob lá no site. E mudou um bocado de coisa em relação ao anterior, né? O 2014, que tinha sido testado pelo Roberto Agreste. É, ele tem um facelift, né, dianteira diferente, para-choque, faróis. Esses faróis são de LED, completamente de LED. O farol principal e tem o farol DRL, né, para usar durante o dia, que fica aceso sempre. O farol de neblina também é de LED. Lanternas traseiras são de LED. Sobrou só luz de placa, que é ainda a lâmpada, né, e as luzes aqui dentro, apesar que tem um LEDzinho aqui ambiente. E esse carro também tem as borboletas, né, as aletinhas para trocar de marcha, que no anterior lá do que o Agreste testou não tinha. É, tem o navegador também, que ele melhorou bastante em relação ao anterior. Ele dá até informação de tráfego em algumas cidades, né, as cidades maiores, São Paulo, Rio, Belo Horizonte, Curitiba, Brasília, e é por rádio a informação que entra nele. Você não precisa ter nenhum telefone pareado aí para ele receber informação de tráfego. Ontem funcionou bem. Ontem eu fui fazer uma matéria lá no Aras Tuiuti, fui e voltei com esse carro, né? Me diverti um pouquinho nas curvas lá perto de Morungaba, depois na volta pela Fernão Dias também, fui por um caminho e voltei pelo outro, para pegar estradas variadas com esse carro. E agora a gente está na Estrada dos Romeiros para ver como é que ele nas curvas, né, apertadinhas aqui. E 280 cavalos e quase 35 metro-quilograma força de torque, é, já estamos sentindo aqui, né, Paulo, que é 35 mais quilos, como os caras quilos falam. É metro vezes quilograma força, né? É. Força vezes distância ao torque. 35 quilos com K, os caras falam, né? Isso. É. A gente já tá sentindo aqui que anda direitinho, né? Parece muito mais leve que os 1.632 quilos em ordem de marcha que ele tem, né? Uma carroceria bem rígida. É, você abre e fecha a porta, teto solar, porta-mala, capô, você vê que está tudo no lugar certinho. Uma carroceria muito bem feita. Som, né, das tampas e portas se fechando, tudo de boa qualidade. Como que é a suspensão dele? Eu lembro que os acordes mais antigos era duplo A na frente, né? Não, esse é MacPherson. Tá. É MacPherson, tem um braço lá de um braço diferente para atuar a direção, né? Tá. O ponto de fixação ali do terminal de direção é no alto. Ele é um pouquinho diferente, mas é um MacPherson. E atrás? E atrás é um multibraços, né? E tração dianteira, né? Então
Então dá para sentir aqui que ele é confortável, mas não é aquele molão, né? Eu conheço bem um Accord mais antigo, que meu pai tem um, 1995, imagina. 1995, meu pai tem um carro até hoje, ele é bem mais mole, ele rola mais em curva do que esse daqui. Esse aqui tem uma veia mais esportiva. É, mas o do seu pai, quantos cavalos tem? São, acho que 170. É, esse aqui tem 90 cavalos a mais. Com 280 cavalos não dá pra... Não dá pra ser molão, né? E... Direção elétrica, e ela varia o esforço aqui nas curvas. Se o motorista fizer algum esterço aqui, algum movimento um pouquinho exagerado, ela fica um pouquinho mais dura, mas é bem sutil isso daí, não dá pra sentir muito não. Se você dirigir normal, você nunca vai sentir isso. Isso aí ajuda sem incomodar. Isso, ajuda um pouquinho sem incomodar. É, eu tenho a impressão que a Honda fez um bom trabalho ali na caixa de ar desse motor pra dar esse ruído mais... Mais forte, né? Mais grosso um pouco, né? Durante a aceleração, né? Esse daqui, né, é esse câmbio que é um automático que é criação da Honda, né, que já existe desde o final dos anos 60, que eles batizaram de Honda Matic, que eu vou colocar alguma ilustração no texto, porque, na verdade, verdadeira, eu nunca vi em detalhes como que são essas engrenagens cilíndricas que são usadas nesse câmbio. Nós vamos pedir pro Bob também ajudar a gente nisso, né, Paulo? É. Porque o Bob deve ter um bom material aí de referência. Eu realmente não tenho, mas eu sei que é um câmbio automático diferente dos epicíclicos tradicionais, né? É automático mesmo, não é dupla embreagem, automatizado, nada disso. É um automático criação da Honda. O que mais que esse carro tem de bom é esse silêncio, né, interno. Ele tem a supressão ativa de ruídos, que é aquela criação, né, que é patenteada pela Bose, aquela empresa de equipamento de som, que foi fundada por o Dr. Amar Bose, lá nos Estados Unidos. Ele criou esse sistema que você copia a onda sonora, e você tem um equipamento eletrônico que inverte essa onda e emite um som com essa onda invertida. A onda de ruído. De ruído, isso. De ruído. Então você capta as frequências que são incômodas, inverte elas, e no sistema de som do carro você emite um ruído ao contrário para uma anular a outra, e você não ouve praticamente nada de coisa inconveniente. A Bose tem isso daí. Eles aplicaram primeiro naqueles fones de ouvido para aviação, né? Avião... Noise canceling, né? Isso, cancelamento de ruído. Os aviões leves, né? Principalmente os não pressurizados, você tem que usar fone para falar no rádio, na maioria deles, porque ele é bem ruidoso dentro. Então a Bose criou esse sistema primeiro para esses fones aí. Aí você, na hora que põe ele na orelha, fica um silêncio incrível, parece que você tá num avião pressurizado, né? Para você entender direito a fonia de rádio, né? Que é, antes de mais nada, a segurança. Você entender que o controle de tráfego aéreo fala com o avião é sempre importante. Falando de sensações, né? Já tá dando para ver que o carro é gostoso, né, Paulo? Putz, olha aí, ó. Bem gostoso. Aí, ó, bem plantadão no chão. Nessas curvinhas eu queria um pouquinho mais de apoio lateral aqui no banco, tá, cara? É porque o banco é bem poltrona, né? Bem largão. Né? Então, mas teria espaço para ter um apoio maior aqui. Teria. O carro é super confortável o banco, mas ele não te segura muito nas curvas, não. É que é um carro realmente para um uso mais tranquilo, mas o negócio é que não é problema, né? Mas o motor te instiga a querer andar mais rápido. E a suspensão também, né? Porque ela é boa, você sente o piso, né? Ela copia legal.
amortece bem, irregularidade, mas você sente aonde você está andando, né? Rola pouco, tô achando. Rola pouco, assim, né? Isso, pelo tamanho e o peso do carro, né? É. Tem quase 5 metros de comprimento, 4,91. É bem grandão. Ah, é, o 0 a 100. É um pouquinho abaixo de 8. Qual é? Um pouquinho abaixo de 8. 7,8, 7,7, por aí. É um bom número, né? É um de número... 8 para baixo a gente já pode considerar um carro esportivo, ah, né? É um carro bem rápido, né? É. Bem rápido mesmo. E velocidade máxima, quase 240, né? Depende da fonte que a gente pesquisar, né? Muito bom, hein? Vamos parar ali e fazer umas fotinhas diferentes ali, ó. Aonde? Ali, ó. Nessa árvore aí. Ali? É. Acho que você vai ter que fazer assim, ó. É. Ai, muito alto aqui, cara. Não é não. Dá impressão. Nós não estamos de SUV. SUV, não, então. Esse é um dos problemas de vender esses carros hoje em dia, né? Com esse valor você compra um SUV, né? O 162 mil dele, né? A maioria prefere um SUV, mas um carro desse aqui... Com ele de ré assim aqui, ó. Um carro desse aqui é muito mais. E vamos aproveitar e falar dele aí por fora também, ó, Juvenal. Boa. Boa ideia. Um lugar diferente aqui, um lugar bacana. Boa ideia. Pra cima da árvore. Assim, né? É. Uma bela câmera de ré aí, né? Bela câmera de ré. Com três tipos de visão, né? Uma mais aberta, a outra... Essa é mais angular, né? Essa um pouquinho mais restrita. E essa aqui, quando você realmente tem que estar perto de um obstáculo, que ela filma pra bem para baixo, né? Honda Accord EX V6. Esse design externo é bem bacana, né? Começa aqui pela dianteira. Olha a curvatura da frente do capô, né? A testa ali do carro. Bem curvo, ajudando pra caramba na aerodinâmica. O carro é... super liso, quando você anda na estrada você sente que realmente não faz muita força para andar. Faróis de LED, tanto os principais quanto os de neblina lá embaixo. Na lateral aqui do farol principal ele tem a luzinha de para usar durante o dia, né, que está sempre acesa. Super discreto, o DRL, não se vê, acende aqui, né? Super legal, toda a parte superior aqui da grade cromada. Rodas aro 18, são maiores do que a do modelo anterior, uma polegada. Disco lá, dá para ver o disco ventilado ali, 293 milímetros de diâmetro. Tem uma pegada firme quando você pisa no freio, não. Suave, firme. Tudo nesse carro é suave, né? É um 235-45, né? 235-45, Yokohama, né? O top do pneu japonês, né? Os vãos, né, de porta, de tampa, são bem irregulares, aquela qualidade de... construtiva normal da Honda, né, que o pessoal já se acostumou. Discão traseiro também? Disco atrás também, mas não ventilado, né, um labiozinho aqui, um pequeno aerofólio acrescentado aqui na tampa, desse modelo de 2016 para cá. Duas saídas de escape ali do V6, saídas de verdade, não é só enfeite, né. A câmera do Lane Watch da Honda, né, que você enxerga as faixas aqui à direita do carro, quando você liga o pisca para a direita ou quando você aciona na ponta da alavanca do pisca, você pode deixar ligado o tempo inteiro essa tela. Então você nem precisa olhar para o retrovisor do lado direito, você deixa acionado. Nós vamos mostrar lá por dentro. E não tem ponto cego com essa câmera, né? Fica sem, perde aquele ponto cego aqui, né? Atrás, na direita, que é um dos mais perigosos que tem aí no trânsito. Tá bom, vamos ver o capô aí, vamos ver o motor. Aqui dentro, do cofre do motor, o V6, todo de alumínio, 4 válvulas por cilindro, apenas uma árvore de comando em cada cabeçote, é um motor SOC, Single Overhead Camshaft, com o VTEC, né? O sistema de variação de fase de comando de válvulas da Honda, já tão famoso, né, que já tem décadas de existência e cada vez mais evoluído. Esse aqui é um IVTEC, né, de inteligente, funciona de acordo aí com
a necessidade do que você está pisando, do que você está não pisando, né, no acelerador. E em paralelo com isso, você tem o sistema de gerenciamento de cilindros, que você desativa até 3 cilindros, fica funcionando só com 3. Só com 3 e o carro fica super econômico. Isso daí faz parte desse pacote aí. Esse pacote, não é só isso, mas também, né? É, Earth Dreams, né? Os sonhos da Terra. Sobre ecologia, pouca poluição, economia de combustível. São várias tecnologias da Honda visando economia de combustível e redução de emissões, né? Bom, essa aqui é a minha posição de dirigir. Espaço aqui ótimo para as pernas. Você não precisa ficar com a perna encostada no console, porque aqui é bem largo, né? O volante está super centralizado, não é aqueles carros que tem algum deslocamento. Olhando daqui, a posição parece ser bem confortável mesmo. Bom, banco largo, super confortável. Altura certa. Ontem eu fiquei 3 horas de trânsito andando e depois para, anda. Nenhum cansaço nas costas, nem nas pernas. Super bem feito esse banco. Realmente. Tô vendo um negócio aqui que o Bob ia adorar, faixa degradê azul, ó. Faixa degradê. E o porta-óculos. E o porta-óculos junto. É, Bob Sharp Edition. Muito bom. Honda Accord Bob Sharp Edition. Teto solar, né? A gente também gosta, né, da faixinha azul e do porta-óculos, né? Sempre útil, né? Sem dúvida. O teto solar... A chave tá no meu bolso. O teto solar tem... O botão aqui, se você só apertar, ele bascula. É bom, né? Você abre rápido sem ficar caçando posição. Para fechar, empurra para frente. E aí, se você quiser abrir, né? Normal. Ele tem o Express para abrir e também para fechar. Mesma coisa nos vidros, né? Tem a posição Express aqui para os 4 vidros, que é coisa também não muito comum de encontrar. Express ou alto, né? Expresso ou alto, tá escrito alto, mas... Tá bom, vai, vamos lá. Expresso. Olha lá, bancão largo, as duas telas, né, de multimídia, computador de bordo aqui no centro. Velocímetro é um pouco grande demais, podia ser menor, né? Mas é bom para prestar atenção na velocidade. E tem o cruise control, né? Se você não quiser de jeito nenhum ter risco de passar da velocidade, tá aqui. Se você olhar nessa tela de cima... E você vê que eu vou pressionar aqui a ponta da alavanca do pisca. Olha lá, é o tal do Lane Watch, observação de faixa. O PK tá fechando a porta, olha lá. Se você tiver um obstáculo ali na área vermelha, ele tá na traseira do carro. Você corre o risco de bater se você for para direita. Segura aqui. Olha lá o PK aparecendo na câmera do Lane Watch ali, ó, a câmera embaixo do retrovisor direito, tá vendo? Tem as marcações laranja e vermelho, onde é mais turbo, é o turbo lá, onde é mais arriscado ou não fazer a manobra à direita. É, esse Lane Watch é interessante, você pode deixar ele sempre ligado, se você se acostuma com ele, depois do costume, você não precisa nem olhar naquele retrovisor da direita. Se você olhar, senti um pouco de tontura olhando para esse negócio aqui o tempo todo. Porque é uma grande angular, né? Ela abre bem para pegar até o carro do seu lado. Não, e você vê os carros chegando aqui no meio do painel. É um lugar. E você tá olhando para frente. É estranho. Não, mas é que é só para acostumar. Depois que você acostuma, fica legal. Porque se você olhar para essa tela, ela tem um campo de visão maior do que o do espelho. Bem maior, tá vendo? Essa moita à direita aqui da imagem, ó. A gente só vê o comecinho dela olhando para o espelho, ó. E isso faz uma diferença grande no trânsito. Bom, isso aqui já tem nesse carro desde 2014, 13, sei lá. Já tem no Civic também. Já tem outros carros também, é uma tecnologia legal. Já até o seu Uno Mille vai ter esse negócio aí. Provavelmente. Vai demorar um pouco, mas... Uno Mille não existe mais. Bom, com escada, né? Vai ter acessório. Bom, e aí? E agora? O Juvenal agora, atrás do Juvenal, né, seguinte, meu? Não, eu tô colocando o cinto aqui só para ver que a posição dele é legal. Tem regulagem de altura... Entendeu? Tem aqui nas sombreiras, tem iluminação. Ai, tá caprichadinho, bom, nas duas, tá? Agora eu vou sentar lá atrás de mim. É, eu vou pôr meu banco aqui na posição certa. Salão total, nossa, hein? Absurdo, né? Absurdo. Olha lá, não dá pra cruzar a perna aqui, eu vou sujar o banco que o pé tem. Olha o que ele fez ali, ó. Falou o de pé mim, tem... Sujamos tudo o carro.
Mas olha aí, ó, tá vendo? Espaço fantástico, é, né? Porta descansa-braço, dois porta-revista. Descansa-braço, porta-revista, é. Porta-copo, saída de ar, né? Que é importante. Legal. Tá aqui atrás. Bacana. Ou seja, é básico, né? É couro com um pouco de couro e um pouco de material sintético aí de muito boa qualidade juntos, né? Bom, meu amigo Paulo Keller, é isso aí. Fizemos esse vídeo do Acorde e deu para perceber que é bem melhor do que parece quando você só olha para ele, né? Não, por fora eu achei o carro muito bonito. Sim. Agradável, é um design que chama atenção com uma certa esportividade. Por dentro é muito normalzão, assim, sem grandes aventuras. É. Mas eu percebi que ele tem uma pegada que qualquer auto entusiasta vai gostar muito. Sem dúvida, né? Olha aí, ó. Tira sorriso do rosto esse. Uma delícia. V6. Tem uma precisão grande, né, de colocação do carro na faixa, mais pra cá, mais pra lá, mais perto da borda. Um freio potente, né, segurou bem em todas as curvas aqui que a gente fez um pouquinho mais rápido, precisou frear, né. E confortável, né, o carro. É, dá... tem um bom equilíbrio. Quem precisa de um super carro bom pra família, quem espaço interno, é. Quem gosta de carrão grande, é, vai achar aqui uma receita boa de prazer, tanto no conforto, quanto na condução e quanto na diversão, vamos dizer. Exatamente. Assim. Belo, é super homogêneo, né? É isso. Valeu, pessoal. Valeu. Até o próximo vídeo aí. Agora nós vamos encontrar o Bob Sharp. Não esqueçam de ver a matéria no site autoentusiastas.com.br. Tem muita coisa legal lá, né, Paulo? Muita. Abraço para todo mundo. Obrigado pela audiência. E fiquem com a gente nas curvas. Tchau! Felicidade do Juvenal, ó. Tá gravando? Tá, vai, vamos lá. Oi, amigo autoentusiasta. É, Juvenal Jorge aqui, falando sem parar. E do nosso lado, mestre das imagens, Paulo Keller.
mestre das imagens, os caras são, meu. É, nós estamos aqui na Estrada dos Romeiros e vamos fazer um vídeo para mostrar para vocês o Honda Accord V6. Accord? Accord. É, um acordo, né? Ou um acorde de música, né? Nunca sei por que esse nome existe. Oi, amigo autoentusiastas. Amigo autoentusiastas, não. É, amigo. Amigo autoentusiasta. Isso. É aí, por isso que eu parei. Vamos de novo. Vou limpar esse tapete aqui que o PK fez o favor de entrar no carro sem bater os pés antes. E ontem choveu muito, olha a situação. Vai, Juvenal, vamos trabalhar, cara. Para de reclamar. Vou reclamar. Tô falando, só tô narrando um fato, como eu digo pra minha esposa. Você não bateu o pé antes de entrar, aí sujou tudo. Tá bom, quero ver como é que você vai entrar. Tem que entrar descalço aí pra fora. Ainda bem que eu já tirei foto do TV. É, vai só fazer que... assim, ó. Vamos lá, vai. Vamos trabalhar. Olha lá o que ele fez aí. Depois veio falar de mim. O que você tá fazendo aí, Juvenal? Tentando tirar o pó das peças Black Piano. Porque, assim, pra olhar elas são bonitas. Mas pra usar, eu acho que nenhum designer nunca usou ou limpou um carro com essas peças Black Piano. Porque a gente limpa e ela nunca fica limpa. Sempre se vê o pozinho. Por que você acha que junta tanto pó? Não é que junta tanto pó, é que se vê o pó, né? Não, eu acho que se vê o pó, mas eu acho que elas têm uma estática um pouco maior que as peças plásticas. Ah, pode pela ser. Pela superfície. E quanto mais você passa esse paninho, mais estática você vai causar. Pode ser. E mais pó vai juntar aí. Pode ser. E estática me lembra aquele cachorrinho lá dos Brasinhas do Espaço, né? Ah, para, não revela. Meu, quantos anos você tem, cara? Brasinhas do Espaço. Quem tá assistindo, a gente não faz a menor ideia do que é Brasinhas do Espaço, cara. Mas aí o cara vai no YouTube e procura, é um desenho super divertido. Tinha um vilão espacial e tinha uns menininhos que combatiam o vilão. Eu não lembro o nome do vilão, mas o cachorrinho era o Estática. Tá bom, vamos trabalhar, vai. Vamos dirigir, vamos andar de carro, que é bem mais legal. Vamos, mas como é que eu vou falar disso? Do carro, se eu não tiver com a minha cola, eu vou estar dirigindo 280 cavalos a 6.200 RPM, 34,6 metro-quilograma força torque a 4.900. O VTEC entra a 4.800. Olha lá o PK aparecendo na câmera do Lane Watch ali, ó, a câmera embaixo do retrovisor direito, tá vendo? Tem as marcações laranja e vermelho, onde é mais turbo, é o turbo lá. Onde é mais arriscado ou não fazer a manobra à direita. Olha só quem tá ali, ó. Acabamos de fazer o vídeo do acorde. Tá o Bob Sharp com o Polo 200 TSI. 200 cavalos TSI. Não, 200 Nm de torque. Eu sei, mas os caras inventaram um negócio que não existe, né? Cuidado com o microfone, ele não vai arrancar o microfone na hora que você sair. Sim. Vamos lá.